É, galera, e aqui no estacionamento da Concha Acústica, onde a gente está passando a temporada, vai acontecer um fato histórico. Estamos construindo aí uma grelha, é isso mesmo que vocês ouviram. E olha só aí a obra-prima chegando. O Chico também ficou feliz. E vocês pensam que é só isso? Não, tem mais. Esse churrasco, galera, vai ser feito por um cearense, um argentino e um brasiliense. Será que vai prestar? Olha só as costelas aí todas temperadas. E elas vão ser feitas assim, ó, no chão. Vocês estão vendo aí que os meninos já estão colocando fogo, as costelas já estão no lugar. E daqui a pouco a gente vai começar a ver como é que vai ficar esse churrasco, galera. Será que vai prestar? E olha só, será que essa lenha também vai dar? Vamos acompanhar aí um pouquinho de como vai ficar. O cheiro aqui tá maravilhoso. E os meninos ficam o tempo todo aí vistoriando. Agora a gente vai ter que virar aí as costelas para poder ficar bem assadinha dos dois lados. Então, vamos esperar para ver no que é que vai dar. Remoção das costelas concluídas, a gente vai fazer aí, ó, vamos virar para poder torrar o outro lado. E a lua tá ali, ela só se aproveitando dos pedacinhos que caem no chão. Mas eu vou contar para vocês que eu também tô com um pouquinho de inveja dela. Olha só, estamos fazendo aí o procedimento. Eles estão amarrando aí as costelas para quando elas assarem, elas não caírem pelo buraco da grelha, que ninguém quer isso, né? Claro. E vamos ver aí como é que vai ficar o preparo. É, meu povo, vamos esperar que são 8 horas aí de cozimento aí para depois estar assando. E a gente teve direito até berrante aí com o batido da costela gaúcha. Meu povo, e ficou pronta aqui as costelas, olha só. Vamos chamar aqui a galera pra atacar. Será que ficou bom? Eu já tô com o meu pratinho garantido aqui na mão, mas olha o tamanho da fila. E quem tá servindo aí esse churrasco gaúcho é o cearense, olha só. Ali atrás tem o argentino e o brasiliense. E ainda tem muita carne aí pra queimar, meu povo. Até o negão se deu bem. Se você gostou desse vídeo, curte, comenta, compartilha e segue a gente pra mais vídeos assim.